mais vai ter. Vai! Vai! Ela não tá patinando. Ela não tá patinando. Vai! Eu fiquei preocupado com a raiz que tem antes. Você tá a raiz assim, acompanhando ela? Mas a raiz que coloca na tábua. A raiz aqui, ó. A raiz que Ela não tem outra, vocês comeram. Vai mais que essa coisa da Ela virou estrada. Virou estrada agora. O guidão dele fica muito torto, judia demais na curva. Ele tem dó de acelerar. Eu dei duas aceleradas na moto dele, acho que ele ficou com dó. E esses filhos da mãe não vai andar mais não. Acelera, japonês! Você tá com dó de acelerar, japonês. Acelera essa porra, tem que... Ela tem que subir patinando. Japonês, tem que regaçar. Tem que regaçar, você tá com dó de acelerar. Isso! Tá certinho. Engata ela. Ergue ela, ergue. Segura no freio, ela tá desengatado. Para aí, pera aí.